Boa noite, sim, a voz na Kiga Bembo, manda um ok, por favor. Sim, a voz na Kiga Bembo, manda um ok. Ok, olha, e Lamini Boss Fati, Pedro Gomes, é falando com a minha voz, né, que fica bem, e boa noite para vós tudo. Boa noite, minha irmã, Ansu da Fé, como acostar, como coisas na bai. E miste para cada quem contando de cal país que na Jubim não é preciso momento, porque a Osma não tem Salvador, quadê, como acostar, como coisas na bai, se tenha abraço de Guinandari. E miste para cada quem contando de Touré, naquele país que na vive nele, naquele país que na Jubim, direto de sem limites, para não poder avançar, porque a Osma não tem um tema que muito interessante, né? Quando vim para Piedel, que tem Elsa Correia Souza, como está na Guiné-Bissau e na Jubino a partir de Bissau, certo? Um abraço de Guiné-Dade. E me estou chamando, disse que está ali na tela, que me acompanha, é contando de quem vive. Marvin, boss, como acostá, como acusá na Bahia. Mamadou, boss, como está na Lisboa. Mamadou, já, como está na Lisboa. Binta Barigo, como está na Portugal. Editure, como está na Portugal. Então, gente de Portugal está ali. Lamini Bosfati também, como está ali. Na Lisboa também. Então, aos gente de Lisboa, toma conta de tela. E Ansu da Fé, como está na Marrocos, daqui na Jubino, né? Salvador, que lá está na Luxemburgo. E minha prima, Zinha Monteiro, como está na Galinheiras. Assim, não passa na Galinheiras, não colho, como gostar. Antoneta Mendes. Você tem um abraço de Guiné-Dade e Antoneta, como está na Antoneta, como está na minha primazinha, como está na Galinheiras. Ai, Marvin Varane também, como está na Luxemburgo. E yeah, gente de Luxemburgo, tio, né? James, como está na Itália. Então, Yankuba Fati, na Bélgica. Saiu, como está na Lisboa. Então, e Cabia, você na Bissau, Asila, você na Bissau.
E bom para subir com uma bostala tudo bobai tudo para Guiné. E bom, e pessoal, boa noite. Não é com isso, porque manga gente liga Vidrissa Cissé, manga gente liga é falando de uma não, mas Vasco e tem coisas que eu nunca compreendi. Mas tipo, a gente soube bem, bobe suave, suavemente. E. Você dentro de presidência. E a língua de Nhamano, Baltazar Keita também, que está ali, e na Jubim. Você tem um abraço de dignidade. E se o que o Baltazar fala. E só a verdade que na libertano. Então, e só a verdade que na libertano, e que tem como, e tem para ser verdade. E manga de gente falando assim de como Vasco. E manga de gente falando Vasco. Situação de Madame G15. E como é que tem estado na passa na Madame G15? Me se fala povo guinense de como Madame G15 está, Madame G15, e um partido realmente, né, que está na Yanda, apesar de tentativa de presidente da República de estragar Madame G15. Porque, Margarida está falando com Manaus, a não está atacar presidente da República, é como a não está atacar presidente da República. Próprio, quem que está a agredir partido Madame G15 e Úmaro Sissoko Embalo, ele que está a agredir partido Madame G15. Então, Guintes, Mangares manda mensagem, ele falando de eleição legislativa, mas não em papel de eleição legislativa que marcado para Úmaro Sissoko Embalo. Mas, primeiramente, não é bem para começar, mas para enquadrar Guintes. Se Úmaro Sissoko Embalo se vir com uma nona bem eleição legislativa, né? Que é que leva Úmaro Sissoko Embalo a criar movimento? Primeiro ponto. Nona bem eleição legislativa. O que é que leva Úmaro Sissoko Embalo a criar movimento? Se se vira como a nós, no Canabai, eleição presidencial. Segundo ponto. O que é que leva Úmaro Sissoko Embalo, né, pui cachorro de gabo, Sancho Fati, agredir partido? E segundo ponto. A gente sempre para e pensa. Por que intenção de acabar com a Madame G15? Se uma coisa não falaram com Manaus, Madame G15 me esticava com o presidente. Não. Úmaro Sissoko Embalo que me esticava com Madame G15. Úmaro Sissoko Embalo que me esticava com Madame G15. Porque a nona Madame G15, né? A nós nunca não abre qualquer tipo de batalha contra Úmaro Sissoko Embalo. Simplesmente, Úmaro Sissoko Embalo agredir Madame G15, né? Para se belo prazer. A os. Não está falando boas com uma. E boa noite no patrocinador oficial de Madame G15 na diáspora, Patrick Vavá, na Alemanha. Certo, um abraço de dignidade. Ele que é patrocinador oficial de Sem Limites e patrocinador oficial de Madame G15 na diáspora. E quem está falando com uma? Não, para ver com uma. A nós não está agredindo o presidente. Não, presidente que agrede Madame G15. Porque, se você nota. Se não vai para uma eleição legislativa, qual que necessidade de presidente criar movimento dentro de partido? Qual que necessidade para o presidente pegar alto dirigentes de partido para criar movimento? Então, me se fala gente de como nunca Madame G15 agredir uma Marcio com embalo. Simplesmente uma Marcio com embalo. E dormir, e acorda e acha como e tem para destruir é partido que chamado Madame G15. De se belo prazer. E aquele cara não acerta ali simples e claro. Guindes tem para rapar uma coisa. Se é Cuba Ricerta, tem abraço de dignidade, Decha Gomes. Guindes tem para por uma coisa. O Maru Sissoko Embalo, né? Ele queria PTG. Para bem fazer o quê? Ele queria PTG. Para tentar acabar com o Madame G15. Sempre sem intenção. O Maru Sissoko Embalo queria partido luz. Né? Para bem acabar. Que Madame G15. Agora, não está admirado com isso falando de como. Não, porque a voz boa junta, a voz boa na guerra, Úmaro. Não. Úmaro sempre ia agredir Madame G15.
só cego, nem Zé Carlos, cachorro de gabo, ele se mira com na verdade, quem que agrediu uma DMG 15, se nome e úmaro se socou em balo. Várias vezes, Zé Carlos papiado, várias vezes, Zé Carlos contando com úmaro se socou em balo, ele que está na agredir uma DMG 15. Agora, e falando que o não vai para a eleição legislativa, cara, que necessidade de criar movimento, se isso vira como não, e lugar vai para a eleição presidencial. Cara, que necessidade de criar movimento dentro de partido. Há um dia, minha irmã, e triste, o que é que não passa no país? Há um dia, e triste, o que é que não passa no país? Porque há um dia, Úmaro mistura tendo controle de país, que ninguém quer admitir ele. Úmaro mistura tendo controle de país, que ninguém quer admitir ele, porque Úmaro e que ninguém na fila de pão, para mim tendo controle de país. Úmaro e um homem que tem 1,60m, né? Como é que a gente se pode permitir para ter controle do país? Não, ou moremos todos, ou vivemos em paz. Mas que ninguém quer permitir ele. Ninguém quer poder permitir ele. Nunca, para que aquela ser essa imaginação, para pensar como, não, a mim vai ter para ter controle do país. Não. Uma papiaus, claro, como, e sindicato de jornalistas está caducado. É que tem legitimidade de papiar. Porque é caducar. Então, me se chama Guinness atenção. Úmaro mostra claramente como sindicato de jornalistas está caduco. Né? Mas me se punta, boss. Ora que chega a vez do Úmaro se socou em balo. Suma ainda pensa em marcar a eleição no novembro de 2025. Né? Será que Úmaro se socou em balo tem legitimidade também de papiar alguma coisa no país? Será que ele tem legitimidade de papiar alguma coisa no país para falar assim de como não, ele é presidente da república. Se ele contar como e nos tribunais castana funciona. Se ele contar como procuradoria geral da república castana funciona, não me estipunta uma sessão que embalo. Depois de dia 27 de fevereiro nasci cabeça e acha de como e por continuar papiando no nome de Guiné-Bissau. Não acha que não, porque ele tem conhecimento do como não, que órgão, que sindicato de jornalistas, que ela caduca, que ela tem legitimidade de papel. Mas olha também, dia 27, será que tem legitimidade? Mas te olha, tudo filho de Guiné que acompanha é direto, não é preciso um momento, mas te, para botar uma russiça com embalo, cartão vermelho, para olhar como todo filho de Guiné está revoltado que ela. Mas te, para botar cartão vermelho, mas olha cartão vermelho na tela, para uma receber como nenhum filho de Guiné a os que contente que se atitude. Para ver o que é que manda, uma bate parlamento. O que é que manda uma se socou em balo, bate parlamento. A os, uma manga de gente está falando como não, não me estou olhando progresso do país. Mas o que é que progresso? Progresso do país de quê? Mas de punta, gente, realmente que está falando de progresso, me se punta a voz. Se punta, tudo gente que está publicando como nome, isso é progresso do país. Se punta, quanto que custa obra, quanto que custa, né, reabilitação da Avenida Amílcar Cabral? Ninguém quer saber valores. Ninguém quer saber valores, quanto que custa reabilitação da Avenida Amílcar Cabral. Então, esta mostrando como e corrupção. Esta mostrando como nós estamos a viver num estado corrupto. Esta mostrando como nós estamos a viver num estado, né, sem lei. Ao seu dia, como que a justiça está fazendo? Justiça está fazendo, porque uma se socou em balo, pega o telefone e liga que homem sem vergonha que está no Supremo Tribunal de Justiça, né? E liga aquilo e fala, não, decidia assim. Lima André. Mas não se vê muito bem de como. Lima André e que é? Porque, aos, o Toya Gintz,
que tá falando como eles intelectuais, ele defende uma russiça com embalo. Mas próprio que intelectuais, é que vai viver no Afeganistão, nem é que vai viver no Paquistão, é sim, está na Portugal. Se a você vir como, você defende uma russiça, a você vir como, você concorda, né, que ditadura de uma russiça com embalo. Para não se vir realmente de como, a você concorda que ditadura de uma russiça com embalo. Vai viver no Paquistão. Ou vai viver no Paquistão ou no Afeganistão. Se a boba vive naquele país, não está se vendo como realmente a boi um alguém que gosta de ditadura. Mas se todo alguém está sinta na Alemanha, e sinta na Inglaterra, e sinta na Bélgica, e sinta na Holanda, e sinta na Portugal, na Espanha, é que ela fala de como viva o morcego em balo. É que bom. Mas se duno e sinta na país civilizado, se duno sinta na país organizado, se duno sinta num país onde a lei tem, onde a lei não funciona, boia, mas se duno não fala, viva uma situação em balo, assim que, mas se duno, se gosta de viver nesse tipo de situações, nesse tipo de país, somos que Guiné transforma a os, quer que manda se duno que vive na Paquistão ou na Afeganistão? Quer que manda se duno sinta na Portugal, na Bélgica, na Alemanha, na Holanda. Botou a como é? Gente se está na brincar com o povo. O Tóia como a gente se está na tentar enganar o povo. Porque a mim está gostando, olha, minha colegas, né? Que outro gente se acha como o país está no bom caminho, perruma-se cargo é bem para o Afeganistão. Perruma-se cargo é bem para o Afeganistão. Assim não está se vir realmente como o país está no bom caminho. Não está se vir como realmente é gente é que gosta de viver num país que tem democracia. Mas, se ela vive num país que tem democracia, ela toca palmo, se ela se vive como é tempo para pagar luz e água, renda de casa, é ter consciência daquilo. Mas o que manda também que ela pode funcionar na Guiné? O que manda que ela pode funcionar na Guiné? Gente tem para parar de brincar. Porque a os gente, próprio gente, que pega dinheiro do povo, é na comer, na mão de húmero, se socorre em balo, a os que gente tem vida triste. A os que gente tem vida triste, minha irmãos. É burgunho. Que gente é burgunho, realmente, bem ao público. Ou é burgunho fugir, vai numa de se socorrer em balo, porque é ter vida triste. Para mim, ele quer que tenha vida triste. Minha irmãos, não explica a vós. Porque tudo é gente que não prefila como se socorrer em balo. A os que quer testar na face. O que é que eles têm estado na face? Aos, nisso meia-noite, como acorda, e não pega o telefone e liga e falou, bem palácio. Nisso 2 horas de madrugada que acorda, e não pega o telefone e liga eles, e fala, bem palácio, não bem sinta. Porque a minha cara morre sozinho, porque a nós tudo que cometi atrocidade. Bonita como mulher, uma não liga ou colanta para meter aquele na palácio. Essa vida que a gente está na leva. Essa vida, nem se é país, nem se é paridores, nunca é facilizado. Nunca é facilizado. Bom, a mim mexe para vos escrever ali, para vos mostrar o descontentamento. Uma russiça com embalo, rua. Cabo Medi, vou escrever uma russiça com embalo, rua. Todo guinense que não pensa bem para Guiné, que não pensa bem para si, irmãos que estão na Guiné, vou escrever uma russiça com embalo, rua. Vou escrever uma russiça com embalo, rua. Para que ninguém mede. Vou escrever, porque a os bruta de homens, bida refém de uma russiça com embalo. Bruta de homens, bida refém de uma russiça com embalo. É bida refém de uma russiça com embalo. A os, o tassinta na bucaça, o moro na chamou, para ver se ainda quer na palácio. O tempo de chamou mingar na cama. O seu pai sinta com uma russiça com embalo na palácio. A troco de quê? A troco de quê? Epa, meus irmãos, não para brincadeira. A corrupção toma conta de país. Corrupção toma conta de país. A os como único chefe. Agora, da punta, Biagena então. Biagena então falando de como? Ele como chefe de Estado-Maior.
está realmente para defender legalidade. Está para defender Constituição de República. Mas vamos se perguntar bem aqui então. Qual tipo de Constituição de República que o teu Estado não defende? Bem aqui então, explicando. Qual tipo de Constituição de República cabo o teu Estado não defende? Por favor, bem aqui então. Mais vale você ficar calado de que tira lixo na boca. Porque, bem aqui então, abo, o Umaro Sissoko Embalo leva armas para Guiné. O Umaro Sissoko Embalo arma se milícias. Tal que por reação. Bem aqui então. E só, hora que mandei para Pia, Estado Maior da conferência de imprensa. Ora que Pia disse, Papia, Estado Maior da conferência de imprensa. Bien, então, você tem idade suficiente. Boy, porque a boia nunca por tratou de avô. Porque a boa passa já, que não tratou de avô, passa já, porque você tem 110 anos. Se você tem 110 anos, bien, então, né? Boa garra puder. O tempo tem ousadia de contra Umaro Sissoko Embalo bardade. Buka tem que ficar buna contra Umaro Sissoko Embalo mentira. Buna seta atrocidade para o próprio povo. Mas, buta me falando de como, buna defender Constituição de República. Como buna defender Constituição de República, Biagenantam? Biagenantam, a bobustana defender o bolso, o castelo de fim de Guinense. Então, para você usar a palavra. A não, não sabe muito bem o que, é que tem Biagia Nantam. Mas, não na conta o som, Biagia Nantam. Tanto a bo, suma Umaro, o cara chega de safa. O que é que vamos implantar naquele país? Nunca o cara chega de safa. Para ver o que é? Porque o povo está com o olho aberto. Porque não cara permitir delinquentes tomar conta de no país. Não cana permitir gente que quer saber que desenvolvimento toma conta de país. Botou olhar ainda falou de como não é defender progresso de país. Progresso, como está defender progresso de país, minha irmã? Como está defender progresso de país? Ah, bom, a não catou ninguém que na papel de educação no país. Não cana olhar ninguém que na papel de educação no país. Saúde tem problema, não pode ninguém que na papel de saúde. Gente passa tempo era papiano de Alcatrón de Venezuela. Claro que Alcatrón é bem-vindo. Mas nesse ponto, né? Será que só Alcatrón? Só Alcatrón por esse desenvolvimento no país? Não quer investir na educação. Não quer investir na saúde. Gente fica, ela toca palmo para via de Alcatrão. Gente tem para compreender uma coisa. Gente tem para compreender uma coisa. Alcatrão, e que é desenvolvimento do país. E preciso investimento na homens, na pessoas. Assim que está desenvolver o país. Mas, então a juventude guinense. Coitado de juventude guinense, está falando como não existe progresso no país. Mas o pontal, qual que esse nível de escolaridade é que tem nível, mas existe progresso. Como acaba que tem nível, bom existe progresso. Como acaba por pensar na, como por pensar no desenvolvimento de um país? Sim, porque tem gente preparada. Há um dia, todo gente preparado sai de Guiné. Tudo quem tem conhecimento, abandona o país. Tudo quem tem conhecimento, abandona o país. Para ver o que é? Para ver, o país torna um país de delinquentes. O país torna um país de gente que não entende. Como é que não pode juntar lá, naquele país? Nunca pode juntar nunca. Nunca pode conversar. Aos um dia, o Toya jovem ficou com o computador diante. Que lhe se alegria.
e te fincou só o computador e tira foto e posta na Facebook. Aquilo é assim, alegria, aquilo é desenvolvimento. Bom, classe jovens azeiteiros, classe jovens que quer saber que quer desenvolver o país, classe jovens que quer saber. E algum ponto, não só falando, mais engraçado, não só falando assim de como. Vas, a boa de obra que não faz ir para o município de Coimbalo. Boa de obra que não faz ir para o município de Coimbalo. Me perguntaram. E me falaram, quais que valores que gastaram aqui obra? Não, a mim não interessa receber valores. Que é que interessa para a obra fazer? Que é, quer dizer, é ali que não interessa receber de valores. E quer saber que valores quer fazer que estrada? Se dá para fazer, sendo que tipos de estrada? Ele quer interessar, mas quer interessar pelo de Avenida América Cabral, que ele se alegria. E quer interessar de Câmara virar para a esquerda, para a direita, pelo de esquerda, se direita, com puro. Não, quer interessar com um progresso. Quer que progresso? Eu estou de jovens, guinenses e vergonha. A mim também, um dia, foi vergonha de país. Um dia, foi vergonha de que país? Bom, porque um dia, a mim apoia bundão do Maurício Socoimbalo. Foi vergonha de que país? Um dia também, não toca palmo para bundão do Maurício Socoimbalo. Foi vergonha de que país? Mas, a mim, foi vergonha de que país? E tem coisa que a gente tem para compreender. A mim, foi vergonha de que país? Mas tudo que não faz isso, não tem nem noção de como é que não faz isso, está errado. Tudo que a minha faz isso, não tem nem noção. Para ver o que é? Para ver como é? E não falo no que eu Domingo Simões Freire. E por ter competência, mas no que eu misti. E por ter conhecimento, no que eu misti. Mas, e a nós, orque não ouvi Domingo Simões Freire na papia, não ouvi uma recessão que embalo na papia, próprio, não está sentindo como e que tem comparação. Não está perante um intelectual e não está perante um burro que ser uma de Socoimbalo. Essa que é uma verdade. A nós sempre não tem consciência de como nós estamos na comitê erro. Não tem consciência de como nós estamos na comitê erro. Para ver o que é. Porque Domingo Simões Freire, que tem nada a ver com o Maurício Socoimbalo. Mas, suma não ser negacionistas, né? Não falaram com uma, não, não quer mistir Domingo Simões Freire. Não mistir o Maurício Socoimbalo. Mas, esse não é o problema. E aquilo que estava na reclama, porque, e uma vergonha, e uma vergonha, isso é falar com uma, não, porque Vasco não fala ter respeito. E uma vergonha, porque um olha, próprio partido, Madem G15, se entender, a Jassatu Camara, na mesa da Assembleia Nacional Popular, sem ter conhecimento. Ora que um olha, meu partido, se entender, Amadu Uri, né? Na Assembleia Nacional, como deputado, essa é uma vergonha, Madem G15. Não tenham jovens que tenham competência, não tenham Seco Bari, não tenham Jean-Luc Mendes, não tenham Dara Fonseca, não tenham Edmilson Keba Adabo, não tenham Wasil, não tenham Nima, não tenham Salomé, que por isso entram no parlamento para representar partido. E a nós não acharam como não, a nós não tem para cuide, diz que tem competência para tomar conta de partido, para sentar no parlamento. E uma vergonha. E uma vergonha. Essa que por continuar na Madeira G15. No tempo para cedo, negligentes. Para ver não negligência, clebano a os de Conostanel. Para ver de e difícil para você até de como Domingo Simões Freire tem competência para ser o presidente da República. É difícil para você até para como
Domingo Simões Pereira, e mais preparado para ser presidente da República, não prefere cedo negacionistas a os e que tem que arrepender. A os e que tem que arrepender. Para ver como não tem um incompetente. A os um dia, juiz, desembargador, que cedo e liga de assi. Liga de assi, que está no país. Mas e produzido o nota nesse nome. Esse é o tipo de país que nós vivemos nela. Liga de assi, ele que está no país. Juiz desembargador, liga de assi e que está no país. Liga de assi que chega de revogar se próprio decreto. Esse próprio coisa que tira. Mas o que é que manda? Liga de assi, isso aí. E tiraram o nota de presidência da República para falar de como não que ele liga de assi. E triste, minha irmã. A presidência da República vira salas de bandidagem. Presidência da República vira cão de lavagem de dinheiro. Presidência da República vira casa de delinquentes. Como é que é possível isso? Como é que é possível jovens na falando na progresso, jovens que estão preparados, jovens que estão formados, jovens que têm domínio de matéria, mas jovens da papel na progresso, qual tipo de progresso? Lê na Europa, qual obra que está fazendo sem fiscalização? Qual obra que não faz lê na Europa sem fiscalização, minha irmãos? E que chega de existir? Qual obra que não faz lê na Europa, porque se vê, qual que valor que não gastaram na que obra? Mas, inocentemente, não é, irmãos? Outros jovens vendidos, é achar que uma, é tempo para tocar palmo, é para falar que uma, não, e progresso. E progresso. E cal, próprio ministro Fidelis Forbes, né? Próprio ministro Fidelis Forbes, uma vez, mostrar, nós estamos a fazer remodelação na piscina municipal, mostrar tudo gente que mora na Barcarenas, tudo gente que mora na Barcarenas, SB, quanto que custa obra de Barcarena, de piscina municipal de Barcarena. Cidadão normal, SB, quanto que custa, porque está na placa, a boa cidadão normal, a boa cidadão normal. Ora, como chega lá, botou-lhe qualquer valor que não é gastado na remodelação de piscina municipal. E que é preciso uma punta. Boy. E que é preciso uma punta ninguém. Mas botou-lhe, jovem está falando de progresso. Jovem está falando, não, você vira com um desenvolvimento economista. Mas desenvolvimento não como ninguém. Nenhum filho de Guiné. Nenhum filho de Guiné que nega desenvolvimento do país. Mas não misti, tem desenvolvimento no país de uma forma transparente. Não misti, tem desenvolvimento do país de uma forma transparente. Aquilo que nós tudo não desejar. Aquilo que tudo, filho, nenhum filho de Guiné que se entra na diáspora, cara falou de como a minha camisa de desenvolvimento do país. Não, ninguém cara falou aquilo. Mas sim, todos os filhos de Guiné. Mexer desenvolvimento de Guiné de forma transparente. Aos jovens que estão falando com uma, não mexer progresso. O grupo deles, progresso, o que é? Está falando de estrada. Mas injustiça agora. A bom mexer progresso para ver como estrada no compudo. Mas justiça que está doente. Será que a bobo tem progresso? Boca tem progresso. Onde é que o progresso tem nele? Se justiça cá não funciona. Se instituições de Estado banalizado, como é que é possível a boa jovem está falando com o misto progresso? Não para brincadeira. Não ser honesto com outro. Não para cansa com outro cabeça. Não para botar conta com outro mentira. Porque a não se vê exatamente de como
Sissoko está a endividar o país de uma forma, está a endividar o país de uma forma, né, que Guinense que tem noção. Sissoko está a endividar o país, Sissoko está a empobrecer o país. Dia que Sissoko sai no poder, dia que Sissoko sai no poder, que povo guinense não entende realmente como é que no país endividado. Porque tem gosto lá, dentes de progresso, dentes que me dizem progresso, é que tem noção como é que o país está endividado. Boy, ao dia, me se punta, povo de Guiné, mas como eu podia desenvolver o país se não aposta na agricultura? Se não aposta na educação? Como eu vou achar como eu vou desenvolver o país? Mas eu falo jovens, eu estou falando, não, porque estrada, que sabe que é? A mim que até me saber para papel de estrada, porque gente que está papel de estrada, e gente que nunca trabalha na estrada, e gente nunca que sabe que estrada está fazendo. E gente nunca que tem noção, né, que é que construiu uma estrada. E gente que planta para 3 centímetros de alcatrão. Então, a mim tenta compreender eles. Tenta compreender eles porque e gente que realmente que sabe como é que tem conhecimento. Mas sim, e claqueiros. Porque, e tem coisa que gente tem para entender. Desenvolver país, né, e que é claque não. Construir país também. E que é claque. Irresponsabilidade. Na Europa, qualquer obra que não faz sido, né? E tem para ter responsabilidade. Ali na Europa, a obra que está faz sido só para ver como de bobelo prazer. Não conta para gente de como a Avenida América Cabral é uma avenida histórica é que é preciso para rebentar, fazer teatro. Mas a gente acha como ah, não, porque até outro dia falando de como a mim tem inveja de ministro de obras públicas, mas e só para falar guinense de como a mim tem nunca que por ter inveja de ministro de obras públicas, porque o que não falaram de obras públicas, a mim tem mais conhecimento do que ministro de longe e de perto, não tem mais conhecimento do que ministro, porque não há diferença que ministro, né? Vou pegar a mostra a voz. Não há diferença que ministro. A mim. Não estou a olhar papel. Ministro que estou a olhar papel. Ministro de obras públicas. Que estou a olhar papel. Ministro de obras públicas. De obras públicas. Nisso é papel. Nisso fica um desenho. Que justa que a Avenida Amílcar Cabral. E que por aí. Decifrou lá. Nem nada, que por explicou nada. Então, a mim que por inveja, ministro. Porque Vasco da Gama tem mais conhecimento de construção civil do que dito ministro de obras públicas. Não está sentindo, porque mais está falando, não, porque uma crítica, ministro. E que a crítica, ministro que tem a competência. Mas tem para perceber uma coisa. A mim que sabe como é que a justiça está funcionando na Guiné. Mas, pode ali na Europa. Ali na Europa, me só conta a uma coisa, né? Ministro de Obras Públicas, ali na Europa, e que por nomear o Ministro de Obras Públicas. Porque, próprio, né? Primeiro-ministro Cadudo, para nomear no Ministro de Obras Públicas, como Ministro de Obras Públicas ali na Europa. Para ver o que é que manda por nomear, porque que tem conhecimento de causa. Então, se que tem conhecimento de causa, boca por nomear, porque qualquer coisa que acontece, ele que tem a capacidade de bem justificar. Porque que tem conhecimento. Mas, gente está falando como, ah, não, porque Vasco da Gama tem inveja. Não, porque Vasco da Gama me serve ministro de obras públicas. Não. Vou ter para compreender. Ali na Europa, né, no ministro de obras públicas, que é por nomear o ministro de obras públicas. Porque, e que tem conhecimento. Ele que sabe bem justificar o que é que manda tal acidente acontecer, o que é que manda é que isso acontecer, e que é poder. Então, logo, e cá no nomeado. Esse que eu tenho que compreender. Se boia, não cai na genera, porque não serem negocionistas. Não cuide uma Rússia só com embalo.
E acusa que não dá conta. E acusa que não papia que boas ali. Porque, nos Estados Unidos, ali na Portugal, o Mauro se soca em balo e que é candidato nem para bater quiqueiro de porco. Nos Estados Unidos, ali na Portugal, o Mauro e que é candidato nem para bater quiqueiro de porco. Esse que vou ter para compreender. Para ver o que é. Porque, se ali na Portugal, ora que ele apresenta como candidato, né, antes de chegar, como candidato de qualquer partido, e tem para passar no debate, que se colegas que me disse também, ser o candidato a presidente da República, automaticamente, ele é rejeitado, porque ele tem capacidade, ele tem conhecimento. Ele tem capacidade, ele tem conhecimento. Se nos Estados Unidos também, e mesma coisa, e tem para ver primária, logo, antes de chegar com uma candidata, o Mauro se socou em balão é descartado. Para ver o que é. Porque quer ter capacidade, quer ter conhecimento. Agora, se uma não gosta de mamaiá, não gosta de coisas de mamaiá, e para ver de mamaiá, que põe o Mauro se socou em balão sendo presidente da República. Me se fala tudo de gente que não é jubile. Me estou de cartão vermelho. O Mauro se socou em balão, rua. Me estou de tudo de gente que não é jubile direto. Para você escrever Umaru Sissoko Embalo, rua. Vou escrever Umaru Sissoko Embalo, rua, Cabo Medi. Vou escrever Umaru Sissoko Embalo, rua, Cabo Medi. Vou escrever, quem que fala boss e Vasco de Deta. Cabo Medi escreve Umaru Sissoko Embalo, rua. Exatamente. Uma de Sokembalo, rua, Cabo Medi. Calor urbanidade que tem. Uma de Sokembalo, um burro. Uma de Sokembalo, rua, rua. Rua, cartão vermelho, rua. Agora, como é que é possível? Digne e triste. Digne e triste. Digne e triste. E triste. O que não fala boas de como? Digne e triste. Não fala boas realmente de como? E triste na Guiné. E. Biagan então. A boi mais velho. O tempo a ter vergonha na cara. O tempo a ter vergonha na cara. Porque eu tenho família. Para defender. Uma de Sissoko Embalo. Bustana cometer crime. Contra filhos de Guiné. Bustana cometer crime. Contra povo de Guiné. Biagena então. Biagena então. Não me se falou de alguma. Defender uma de Sissoko Embalo. Biagena então. Toma muito cuidado. Porque você está na falha com o povo. Toma muito cuidado, Biagena, então. Porque uma de Sissoko Embalo e um bandido, Biagena, então. Biagena, então, toma muito cuidado. E a nós? E a nós, Madame G15? Me se fala, boss, de como? A os. Vou acabar hoje, aqueles que têm dúvida, que falaram como a nós que me se luta contra o Mauro Sissoko Embalo. Pior dizer como o Mauro Sissoko Embalo que me se luta contra nós. Quer que o Mauro Sissoko Embalo me se luta contra o Madame G15? Ah, não, nunca sabia. Só ele que pude explicar. Quer que mandou o Mauro Sissoko Embalo me se acaba com o Madame G15? Ah, não, nunca sabia. Só ele que pude explicar. Porque o Mauro Sissoko Embalo quer que tenha estado na face. E que acusa-se normal. O Mauro Sissoko Embalo quer que tenha estado na face e que acusa normal. Porque nem está falando como não, porque não vai eleição, não vai eleição e a voz boca por não. Ele tempo dando razão. Tempo mostrando como o Mauro Sissoko Embalo, né? Ele está agora pensa mal para uma DMG 15. Ninguém está falando como. Não, porque a voz está contra. Não, porque a nós nunca está contra. Não falar de como.
alto dirigentes de partido, Madame G15, Capubi está no movimento, que é que eu não vou falar? Mais nada. Mas a mim faz com a direita. Não por estar no movimento, a mim por formar um movimento, apoio a uma resistência com embalo. Para que é porque a mim que alto dirigentes de partido, alto dirigente de partido, Madame G15, que eles é por fazer? Né? Que indecisos. Eles é por ti. Isso que eles para partido. Mas suma a mim, Vasco da Reta, a mim alto dirigente de Madeira G15, a mim poder que cria movimento a apoio a uma Socorro em Bala. Isso que a gente tem para entender. Mas agora, se Boja, Sandi Fati, não cria movimento, alto dirigente de partido, Sancho Fati, não cria movimento, minha irmã, não para, boa pensa. Como é seguinte que me se acaba com o partido. E a suma uma fala com uma nova eleição legislativa. Me se pergunta onde é que Sancho Fati está nela. Fica com vergonha. Porque a gente sempre compreende uma coisa. Um alto dirigente de partido na qualquer parte do mundo que pode criar movimento. A gente sempre lembra ali de como pode a PS decidir apoiar Marcelo Ribeiro de Souza. Pode a PS decidir apoiar eles. Exatamente o que é que o PS faz. Pode a gente de PS criar movimento para apoiar Marcelo. Gente de PS criar movimento para apoiar Marcelo. Não. Gente de PS criar movimento para apoiar Marcelo. Quarto dirigente de PS criar movimento para apoiar Marcelo. Não. Mas e tem militantes de. E tem militantes de PS que falaram que não vai apoiar Marcelo. Boa. Então, gente também acha que não, porque a não me ensina, não me ensina, não me ensina o Marcelo que embalou, não que gosta do Marcelo que embalou. Não. A nós, e como não que gosta do Marcelo que embalou. Não. A nós, nunca não quero concordar com a atitude do Marcelo que embalou. Perante partido Madame G15. Nunca no cana chega de concordar que aquilo. Dou a quem doer. No cana chega de concordar nunca. Uma resistência com embalo. E abrir frente de combate. Nona vai no cana riba para trás. Ninguém de Madame cana riba para trás. Nona vai firmemente para combater uma resistência com embalo. Porque uma resistência com embalo é que ninguém na fila de pão. Uma resistência com embalo e que ninguém na fila de pão. É que a gente tem para compreender. É que a gente tem para entender. Botou o a falar com uma. Não, porque a gente tem uma. Não. Uma que busca a gente. Uma que financia a gente para acabar com o Madame G15. Uma que cuida a gente na estrada como apoio ao segundo mandato. E está acabando de falar mais com uma. Não vai eleição legislativa. Mas tem que estragar a partido para quê? E me estraga para partido para quê? O Toja, jovens perdidos, jovens que têm fome, jovens que nunca pegam 10 euros na sua vida, na Guiné, eles, não me se progresso, e progresso que não me existe, e não, e trabalho agora, progresso, e progresso que não me existe. Mas como me se progredi? Na Kuma, com. Uma estrada. Né? Logo, há um progresso. Há uma própria, eu penso na boa educação. Há pouco esse progresso, eu penso na boa educação. Como eu poderia alcançar progresso? A mim está admirando, alguma falando progresso. A gente está falando progresso. A gente está falando progresso, mas a mim se pergunta, progresso na Kuma. Então, se nem um homem como não tem quantidades de vaca na Guiné. Não tem vacas, manga dele na Guiné. Né? Mas nenhum litro de leite não está produzindo. Logo, jovens como progresso tem. Nenhum litro de leite não está produzindo. Os que não passa no Hospital Nacional de Simomedes? E uma vergonha. Gente que fala como progresso. Você sabe, é jovens guinês. Manga deles. Tem atraso mental. Manga de
jovens têm atraso mental. Mas me se punta a voz. Você está falando de progresso, progresso para ali, progresso para lá, progresso para aqui outro lado. Me só faço uma pergunta. Dia que você está doente. Dia que você está doente. Né? Dia que você está doente. A língua já, e um alguém falando, cuidado, não se compara política portuguesa e da Guiné. Mas me só punta Vicente Augusto Nambam. Explicando, né? Que é a boa. Na França, de acordo vive, né? Que é que mandou custar doente? Eu também cura na Guiné. Custar doente na França, que é que mandou até cura na Guiné? Vai cura na Guiné? Se você está doente na França, ou cura na França, para que cura no hospital de Guiné? Ou pensa, que é que manda boa já governantes cavurdiano? Cavurdiano, você está lá? Que é que mandou já governantes cavurdiano? Ora, que está doente, está tratando esse país. Está falando progresso. Ele está progresso na Alcatrão, não. Ele está falando progresso, porque cabrilhados, ele está mandando tio dentes para Portugal para ir fazer tratamento. Mas a nossa um dia, cabrilhados, ele consegue reduzir na manga de tipo de doença. Ele consegue reduzir. Daqui a 10 anos, Cabo Verde não para mandar doentes para Portugal. Daqui a 10 anos, Cabo Verde não para mandar doentes para Portugal. Senegal, quase que está fácil. Quase que está fácil. Você pode ver que porque eles, bem, eles estão falando como, não, porque que a política, quero comprar a política de Guiné que de Portugal. Não. Eles, Senegal copia a política francesa. Senegal copia a política que estão usando na França. É sempre como hospital importante. É sempre como educação importante. Olha, é sempre como agricultura importante. É sempre como constituição de República de Senegal. Está acima de tudo, gente. Então, se tudo, gente, tens na cabeça, com certeza que o país não desenvolve. Você que é boa políticas, ridículo, de bem, eu estou falando como, não, para não comparar com a política de Portugal que de Guiné. Que é Cabo Verde imitando Portugal. Até nesse BI, nesse bilhete de identidade, imitando Portugal. Até nesse dinheiro, que chamado escudo, imitando Portugal. Mas a voz lá na Guiné, lá, não, que não compara coisas que é de voz que é diferente. A voz, você é outro planeta, a voz que está na Guiné. Mas, porque você está doente, você está na França, porque você está doente, você está lembrando como a Beca Francis. Você está lembrando como a Beca Francis. Porque você está doente na França. Então, você não tem que imitar Portugal. Nem nunca tem que imitar europeus. Um barco bem que não vai curar no hospital de Guiné, porque vai morrer para a França. Se não está se bibardando, a boa decide. Mas, você me tenta confundir gente. Porque você está doente, bora curar na França. Porque você está doente, bora curar na Portugal. Bota a favor, não, que não imita coisas que não faz assim, que não política, não. Mestre só de dia que você está doente, vai curar no hospital de Guiné, assim, não é da Bosman. Não fala assim, senhor, a voz é patriota. Mas vamos ser patriota, você entende, herói. Bom engano, agora aqueles que menos atentos. Política. E tem coisas que o tempo compreende. Nem mundo ali. E tem coisas que o tempo compreende. Nem mundo. A nós. Né? Nada no cara bem inventa. Tudo está já inventado. Um pouco bem fácil, muita coisa diferente. Mas tudo pensado, tudo está já inventado. A nós, simplesmente, no tempo imita, que é de positivo que outros não fazem. Que é que a nós no tempo imita, que é de positivo que outros não fazem. No campo não tem imita, coisas negativas. A nós, Constituição de República rasgado, e na Bahia, riba dele, bom, não toca palmo. Constituição de República rasgado, e na Bahia, riba dele, mas bom, não toca palmo na mesma. Mas, boca ba, você entra na Europa, boca bem vivida aqui, né? Para mostrar a gente de como, não, terra está bem. A Federação Natícia de Jogadores, jogadores na fugir, na campo de estágio, aqui na fugir para esse caminho. Ah, boa achar de como, boa achar de como, ah, terra está direito. Como é jogadores na fugir? A ela apanhou deputados com droga, apanhou por
procuradores que droga na boa mentinda, vou achar que uma terra está direito. Num país onde é que deputado na apanhado que droga, onde é que procurador geral na apanhado que droga, procurador de Ministério Público na apanhado que droga, e detentor, né, de poderes para defender Estado, eles na apanhado que droga, e a voz, bota bem toca para com uma terra na boa. Gostaria de parabéns que eu paro com outra toca, de uma terra na boa. A nossa própria guarda presidencial era previsto, era sair do país, é bem ficar na Portugal, era trabalhar na obra. Então, a boa, vou achar com uma terra na boa, para botar casa de cabeça. E a nós, no tempo assumindo a responsabilidade de como não apoia essa clata. No tempo assumindo com uma Vasco da Deta, muita bíblia que minha cara não assumir com uma, não apoia uma saclata. Encastar para passar pano para ninguém. A mim que está movido para ar, não. A mim está movido que minha pensamento. Aquilo é que está movido minha pensamento. Não está rebocado para ninguém. Não. Agora, eu gosto, a mim está ali. E tem coisas que interessantes. Diz para compreender como é mundo e cópia. Mundo e cópia. Não é mundo. E que tem que ir falando como não, não é fazer outra coisa diferente. É mundo e cópia. Se você é presidente, uma cópia não é outro presidente. Se você é primeiro-ministro, uma cópia não é outro primeiro-ministro. Então, é mundo e mundo de imitação. Mas você imita coisas positivas. Você imita coisas positivas, mas nunca por imita coisas negativas. Nunca por imita coisas negativas. E agora, o Toya Gins, na Toca Palmo, falou progresso, terra na boa, terra na faziquê, terra na faziquê. Mas, fala que alguém de alguma, escreveu uma frase completa, e que por isso escreveu ela. E cara conseguir escrever uma frase completa, vou falar que alguém de alguma, pedir bolsa, o bestura. E cara chega a pedir. Boa. Porque acha só uma terra na boa, nessa cabeça, terra na boa. Mas nós que vivíamos na grande países, a nós que vivíamos na Suíça, nós vivíamos na Portugal, nós vivíamos na Luxemburgo, na Inglaterra, na Alemanha. Não acharam como ninguém que podia confundir na cabeça. Um alguém falou um dia, ah, não, porque Vasco da Gama andava também, o vive na Inglaterra. Amém? Se calhar eu vou à Inglaterra, se calhar não como vai para a Inglaterra, nunca fia, e se outro dia estava na Inglaterra, a não apoia o Umaru, não apoia essa clata, para ver como é todo mundo se vira com uma. Todo mundo se vira com uma. O Maru se só que embalo, que tem competência. Todo mundo se vira com uma. O Maru se só que embalo, que tem competência. Exatamente. Mas não apoiar. E eu ouço um dia, né? Nós está muito arrependido. Mas naquela nós não apoia o Maru se só que embalo. A mim próprio, está muito arrependido, mas não apoia o Maru se só que embalo. Para ficar claro, para ficar nem na cabeça de ninguém para falar com uma não, porque não, está arrependido, sim, está arrependido. Agora, e tem gente que fala com uma, a mim, não quero obrigar ninguém, bem falar com uma, não quero obrigar ninguém, é bem falar com uma, está arrependido. A mim, Vasco da Gama, falar com uma, está arrependido, mas não apoia, o Umaru se socou em balo. Agora, essa, em minha opinião, mais nada. Agora, se outro me fala, ah, boa perna, mostra a bolsa, e tem um gente. Tem outros saclatas que falaram com uma, que pensaram com uma, a minha colega, olha, a minha é do mundo, que saclatas que estão em do mundo, outro falando com uma, ah, não, porque eu tenho coisas, eu tenho gente, como Vasco, eu não fico na Portugal, e, porque só na Portugal, porque eu Portugal, isso é uma Guiné. Meu amigo, Vasco e anda mundo, Vasco que junta com boa. Vasco e anda mundo, só para mostrar a voz de uma, é alguém que não
copia de mim, de Vasco, na mostra mais uma. Tudo quem está na Inglaterra, ele fala, se mentira, é barato. Olha, me está na Inglaterra. Outro gente que estava na Inglaterra, minha mana Sônia, você tem um abraço de dignidade. Gente que me... A nós, depois de 2008, manga deles que está na Inglaterra, 2009, olha, me sai, outro que está vindo bem. Agora, a Lília, na mostra boss, quem que de Inglaterra, ali, minha mana Sônia está ali, e de Inglaterra. Esse, pode ouvir direito, que é que está ali? Vasco esteve na Inglaterra ou é que esteve? Pode ouvir o que é que está ali? Esteve na Inglaterra ou é que esteve? O que é que morou ali? Quem que está na Inglaterra? A boa outra casa, a boa cabeça. Anda bom por comparar com Vasco. Esteve na Inglaterra. Quem que está na Inglaterra? Vou explicar isso. Sei que é, porque manga de gente que está na Cauli, está confundido. Isso é uma nota muito. Não, porque Vasco. Não, que a vira escrita. Não, essa está assim na telemóvel. Manga está confundido com uma. Não, porque Vasco. Não, que a vira escrita. A Lili, a tua gente só já. Escrita que a tiga vira. E que está em cabeça, base pé riba. Aranha nome na riba. Aranha nome na riba. Ela não me lembra nem cabeça baixa para riba casta. Ali ele. Então, e para gente ficar confundir essa cabeça, falaram com uma boa vez tenta comparar com Vasco não. Amanhã sai na Inglaterra, outros que tiver pisar em Inglaterra ainda. Gente, vou vir para Inglaterra 2010. Olha, não abandono para a Inglaterra. Bora me servir com para a boa cabeça comigo. A ministra Oscar Misti vai à Inglaterra. Não tira residência na Inglaterra. Só para a boa ministra Oscar Misti vai à Inglaterra. Não tira residência. Nada que está ao contrário. Tudo está em ordem. Até o cara ainda não. Ou bora olhar ao contrário. O cara olhar. Lá na Bolton. A Lili. Para boa é muito bem. Então, acabou bem com que cansa a cabeça para estar falando com uma. Ah, não, porque. Jubi, vou parar para cansa, gente, bobe. Boi. Então, Mr. Farabos. Ok. Não me mandou ele. Ou me rubalha. Não me mandou ele. Para que a gente tenta. Acabou tentando enganar a gente. Porque a nós. Olha, a minha abandona a Inglaterra em 2010. Manga deles que estava na Inglaterra ainda. Manga deles, outros estão na Guiné ainda. Até que alguém falou com uma. Não, porque Vasco da Data, a boa, coisa lá, vou ficar na Portugal, porque e Portugal que é bom para a boa, e a boa, vou por vir para a Inglaterra. Não, acabou para entrar na Inglaterra. Olha, a boa não está na Inglaterra. Olha, a minha saiba de Inglaterra. Está bem? Olha, eu não saio da Inglaterra. Olha, eu não saio da Inglaterra. A você ainda na Guiné. Da 2010. Olha, eu saio da Inglaterra. A você na Guiné. Tá bem? Eu nunca acabou tentando vir comparar com a cabeça que se ainda falaram com uma. Não, porque Vasco. Nunca se bequer. Não. Acabou até tentando confundir. Olha, eu não saio na Suíça. A boca te guinda. A boca ainda você ainda na ponta. Então, acabou bem tentando cansar de cabeça. Acabou bem tentando que bata falar alguma. Não, porque Vasco está ali. Não, a minha está ali na Portugal, porque a minha trabalha não. Não trabalha na Portugal, não trabalha para minha conta. Ali na Portugal, está ali porque não trabalha para minha conta. É que mandou olha. Nunca me estive aí Inglaterra, nunca me estive aí Luxemburgo. Não sei de Luxemburgo, todo mundo sabe alguma. A mim vive na França, Luxemburgo. Está bem? A mim nunca me estive. Fica lá porque a menina trabalha para minha conta. Mas acabou bem que confundiu a cabeça. Ele com uma. Não, porque a nona está na coisa lá. E. Não, minha mana Giza, como a mim. Outros, como a menina Portugal, que não acaba nela. Não fica só na Portugal. Como a vasta dentro, não fica só na Portugal. É que a menina mostrou eles como uma. Porque é falando na Inglaterra que está nela.
mostra que em 2010, o Jamina saiu de Inglaterra, ele estava ainda na Guiné. Um croboy. O Jamina saiu de Inglaterra, ele estava ainda na Guiné. E o Jamina drip, prepara a cansa até a cabeça. Na 2010, não saiu de lá. Mas esse que é interessante. Esse que é interessante. Não vai daqui que é interessante. E me se fala gente de como me só fala gente de como e a bica contra para boa apoio o Murciso que embalo a bica contra, mas se a boca misti democracia na país para não se vir com a boca misti própria de democracia naquele país, bombarca boba é Afeganistão, bombarca boba é Paquistão, lá não está se vir com a voz próprio que camisti. Ou, oh, vou para Coreia do Norte. Vou para Coreia do Norte. Lá, agora, assim, que é que misti hoje ali? Cartão vermelho para o Maurício Socaimbalo. Vou dar cartão vermelho. Vou mandar cartão vermelho para ele. Vou mandar cartão vermelho para o Maurício Socaimbalo. Quem que fala, boss, e vai. Minha irmã, os chineses. Vai para o planeta. Isso aqueles que está falando com uma Vasco da Data tem inveja de ministro de obras públicas, mas botou a gente simplesmente tem no mundo. Vasco da Data tem inveja de ministro de obras públicas. Quem que é ministro de obras públicas na fila de pão? Vasco da Data não tem inveja de ministro de obras públicas. Se a minha tem inveja de uma Sissoko Embalo. Boy, se Vasco da Neta quer ter inveja de Umaru Sissoko Embalo, como é que Vasco da Neta não vai ter inveja de ministro de obras públicas? Então, coisa que Guinness que compreende. Vasco da Neta, a mim está a trabalhar com brancos, a mim está a discutir projetos que brancos na obra, não está a discutir projetos que brancos na obra, não está a discutir projetos que ministro de obras públicas, porque quer ter competência de discutir nada que me acabou de me estar falando com uma mente na inveja dela. Boy, a nossa um dia, Vasco da Data, quando dormir, só para me falar, boss, o que Vasco da Data dita para dormir, sem que eu faça direto, vai para a cama para dormir, lá dormir, estou com só romance. Enquanto eu dormi até meia-noite, o presidente liga, lá está na cama, diz a minha mulher, vai curir presidente, sinta que ela toca só romance. Não. Aos um dia, que não acontece na Guiné? Manga deles, ministros, que está papia comigo. Está contando de como o presidente está ligando. Está contando de como o presidente está ligando. Disse meia-noite. E que até na hora ligou. Meia-noite, 2 horas de madrugada, ou 10 horas de noite, e 1 horas. Ele ligou para falar de como vai para o palácio. A boa obrigado lá na de cama, budicha bumingerla, você é o bepa palácio. Nisso liga, eu falo com na presidente está na bula, na arriba, o bepa palácio. Então, vou te falar com a mim tem inveja de tipo de homem. Nem criação que se é país cadeles, aquela que o Maru Sissoko Embalo está na deles. Criação que se é país cadeles nunca. Aquilo que o Maru está na deles. Aquilo que eu vou falar com uma. Não, porque Vasco da Data tem inveja de aquilo. Não, com uma. A mim, não está dormindo com o sol manso. Não está dormindo com o sol manso. Como o Maru está falando com uma. Lê. Está ligado, estudo. Não está sinta ali, está com o sol manso. Sai na matan. A nós que não morre junto. Porque é que está a missão que eu comer, a voz tudo vou comer. Lico não era assim, tá nela. Toco só, solta manse. Como mistura, bicho, e sai, eu estou a cota, biaga, não tem. Cota, biaga, não tem, está sinta assim, ah. Uma está com bruta de homem, biaga, não tem. Está sinta na cadeira. Vou achar como a Milena leva aqui vida. Vira de babiaguenantam. Menino Cílio, boneto, tapou cinta num cadeiras pequenino.
O que ele passou assim? Só para ver como o bem de barriga. Só para ver como o bem de destino do meu país. Que vou entrar mato, vou luta. O bem de destino do meu país. Que vou entrar mato, vou luta. Gosto de alguém não tanta paz, tudo se vira. Ora que o PGC da conferência de imprensa, uma hora legal, de alguém então, que é uma coisa a conferência de imprensa que o PGC da Estado Maior também para responder PAGC. Se liga de alguém então, ou se liga de alguém então, Estado Marrocos ou Espanha, bota, baute, bocóia acusa lá. Conferência de imprensa que o PGC da é toma micro, é assim, ainda. Ah, mim fala, se empanha e Estado Maior. E perra própria, Estado Maior, perra própria, Estado Maior, e fala, a nossa Estado Maior não quer fazer, e próprio, minha primo, a mim próprio, eu também levo minha filho fanado, levo minha filho fanado, faz, bruta de homem na bim baba diante de micro, bruta de homem na bim baba diante de micro, para ver barriga, sinto, tu já, a boba útil, bruta de homem na bim justifica já. Na mão de um colega rapazinho, e olha, ele leva próprio, minha chefe de ramo, chefe de ramo, e falando, minha filha própria, não vai falar nada, vai próprio, ria, volta, assim, que é esse tipo de homens que não tem? Esse cara tipo de homens que não tem? Esse cara tipo, tipos de homens que não tem no país? Uma olha, viagem não tem perigo, rumo, e fura, e me fala, por que ele já prendia, você quer? De noite, viagem então, Umaru. Viagem então, porque o parênteses balança me sentindo gordo. Não tem para mim se na presidência da República. Quanto viagem então? 110 anos. Não passou assim. Arma chega. Quanto viagem então? Arma não. Viagem então, não tem para criar milícias na presidência. Quanto viagem então? Para não criar milícias na presidência. Que milícias e para quê? Na que milícias, cota Biagra então, que milícia e antigolpe. Antigolpe, que liberdade, porque é se próprio da golpe. Bom, cota Biagra vai para casa, cota Biagra ligado. E ligado, cota Biagra até para vir para a presidência, cota Biagra de antemala que se biquera. O Tonha, para filhar as formas, uma vez, o meu trabalho era nosso, que se minunde, é ligado. É ligado, filhar as formas, não custa nada. Não, está no caminho de Bula. Onde é que não vai, né? Não, riba. De noite, tudo para mim se entende a coisa, porque balanças me se matam. Então, suma nós tudo com como é que dinheiro. Vou bem tudo, não vim se entende na presidência. Porque engana morre sozinho. Tudo, tu já, homem garante, sai bem se entende na presidência. Esse vídeo é que o bom mistério. Quem que controla a barriga? E está a comer. Quem que controla a barriga? E não comer água de porco. Se boneca controla a barriga, boneca comer água de porco. Boia. Abô. Lima André. Lima André. Lima André. Lima André. E chega. Lima André chega. Se só gosto mal. Biaga chama Lima André. É, coisa lá. Se só gosto mal Lima André. Abo, Lima André, chega, para ver curi se só gosto. Como, já chega, sim, doutor. Bom, Lima André, ele fez estudar. Gosto, e chega lá. Sim, doutor presidente. O que é Lima André? Presidente chama. Doutor, sim, doutor presidente. Sim, doutor presidente, chefe de Estado Maior e general de Forças Armadas, de Exército, nunca se biquei, saclata para ali, saclata para lá, começou para agradar. Então, esse socorro chama Lima André de Burro. Lima André é Buburo, hein? Buburo. E Lima André, acabou de esquecer de como amigo Punda aqui, não se bico uma boca Punda aqui, sim, não se bico uma boca Punda. Mas se calcular de homens, mas onde é que não vai que é país? Onde é que não vai que é tipos de homens? O que é que não vai olhar? No país, que é que não é bem olhando assim, né? País, que é tipo de homens? Que é que não é bem olhando, né? País, que é tipos de homens? Homens que vão
Olha, sempre, assim, de fidelis forme, cabelo branco, tudo, assim, o lixo é na casa, o bem de Jungun, diante de si, socorro. Que não vinha hoje, minha filha fica na casa sozinha, postando Jungun na palácio. Que não vinha hoje, naquele país? Credo! Qual que está direito? Que cabelo branco na cara, vai se indo na palácio, buna junco. Outros na baba. Vou achar que aquele é normal. Diz sempre falando com uma. Não, porque. E presidente. Casa bica. Yes! Para cubinde. Orcubindo de cabeça. E assim, tudo custa ter preço. Mas, mais engraçado de tudo, como se conta a voz. Mais engraçado de tudo, como se conta a voz. Isso aqui que está falando de uma. E. Bob, que história. E. Bom, você me. Não tem para deixar a voz, porque. Me permitiu. E. Me permiti para o Dr. Gervásio de Cuma e falava com ele de entrar direto, nunca se nós esteja na direto ou não. Falava com ele de entrar na sai, para por bem de ouvir. E na dixa da Bosley, não era bem cavantado episódio, porque não tem para ter sido tudo segredo que tem estar na passa na palácio. Não tem para ter sido a voz tudo, bobinho se que na passa lá. Jungururis goz na palácio que tio, babaduris na palácio que tio, né? Boia. Então, não é de ouvir Gervásio Silva Lopes e está na direto, não vai de ouvir, mas me permite vos dizer uma terça-feira, na Bimas, Patrícia Bos, Jungduris, que Babaduris, que tem na palácio. Tchau, tchau. Fui, não vai de ouvir Gervásio Silva Lopes.